Steve Ditko, célebre autor de comics estadunidense, morreu aos 90 anos em Nueva York, declarou a polícia a los medios locales. Su cuerpo fue hallado en su departamento em Manhattan, o 29 de junho, Y fue declarado muerto por los paramédicos que acudieron a la escena. Vários de seus admiradores, incluído o autor inglês de historietas Y, escritor de fantasia, Neil Gaiman, le rinderam um tributo, Steve Ditko Ostruto His Own Ideals. He so things his own way, and he gave us ways of seeing that were unique. Often copied, never equaled, and no I'm a different person because he was in the old. pic.twitter.com/2gsa86btj, Neil Gaiman, arroba Neil himself, July 7, 2018. Steve Ditko foi leal a seus próprios ideais. Viu las coisas a seu modo e nos deu maneiras de ver-las que eram únicas, sempre copiado, jamás igualado. Sé que sou uma persona diferente porque eu estou em este mundo. El historietista alcançou a fama por seu trabalho com Marvel Comics a princípios de los anos 60 junto a Stan Lee, Y. Dentro de seus trabalhos mais importantes destacam Spider-Man Y, Doctor Strange. Alice Leo cuyo a ideia de criar um super-herói adolescente com os poderes de uma arana, Dais é o corresponsal de la BBC em América del Norte, Chris Buckler. Pero foi Ditko quem criou o distintivo traje azul Y rojo de Spider-Man Y, los lanzatelaranas de suas bonecas. É o criador conceptual ou del Hombre-Arana deixou de trabalhar em Marvel tras uma disputa com Lee. Y criou a The Creeper, é o loco de la piel amarela, e Y é o psicopata verde limon, de DC Comics. Steve Ditko was one of the most amazing creators in the history of comics, and showed us there is a hero in all of us. Our hearts go out to his loved ones and every good new him. pic.twitter.com/uqvo7oq5dc, arroba da Comics, July 7, 2018. Steve Ditko foi um de los mais incríveis criadores em la história de los comics. Y nos mostrou que rei um herói dentro de todos nós outros. Nuestras condolências a seus mais queridos Y, a todos los que lo conocieron, no rei fotos em color publicadas de Steve Ditko. Sua última entrevista formal la deu em 1968, nunca hablo sobre mim. Mi trabalho só eu, lo hago lo mejor que puedo Y, se me gusta, espero que le guste alguém mais. pic.twitter.com/OCJV46D que Eneco Ruiz Jiménez, arroba Eneco Ruiz, July 7, 2018. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas. Y, puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.